Så jeg fant et kjempen. Det ble dørsnappen til. Kolokkade du surfer inn, kolokkade den deg blod. Kampo hiddu sidu. Nå, King Jordan, The Queen Elizabeth, stegs versen du spiller finst. Det er sånn, du får i dette partiet. Er du King Jordan, sistu, and The Queen Elizabeth, stegs versen du spiller finst. Vi lov internasjonal gruppen. I port de Ashkotina, Grand-Bretagne. Jeg har så bebe aqui por fora, vai tomar a pronta surfer en ligeira, mantém 2 e 3 quartos. Japan por junto a cerca interna, corre em segundo, Nebu, a cabeça e pescoço, em terceiro e surfer en, mantém 2, 3 e 4, avança Nebu, e Nebu vai forçando, vai tomando a segunda colocação, em terceiro, corre agora Japan por junto a cerca interna, a pronta surfer en, número 3 da banda, vem com William breaking o dorso, mantém 3 e 4 quartos, e Nebu lá por fora, da Jude de Montfarbe, do Príncipe Khalid Abdullah, corre em segundo, vem de verde, mangas brancas, faixa boné rosa, a Nebo segundo, da Kumor, corre em terceiro, com Rayer Mordo dorso, Japan, na ponta, Sovereign, Sovereign ponteado, 3 da manta, 4, 5, corre ventado, para Nebo segundo, Japan, corre em terceiro, 2.400 metros na grama pesada, esse é o King George VI, and the Queen Elizabeth Stakes, 2020, prova internacional de grupo e pobre de Ascot na Grã-Bretanha. Número 3 da banda, Pontiano, vem de Rosa Bebê, mantém 4, 5, 6 e 7, corre o Sovereign, e Nebo corre em segundo, Japão corre inteiro em terceiro. Vai floreando na frente, sempre fácil na frente, e agora acelera um pouquinho mais a Sovereign, mantém 4, 5, 6, 7, 8, corre vantagem, Nebo corre em segundo, Japão corre em terceiro, Sovereign Pontiano, 3 na manta, mantém 4, 5, 6 e 7, Nebo segundo, ficou agora 2, Japão correndo em terceiro, Ponteira Sovereign, Sovereign Pontiano e Porvi Ascot, o Charmuse Porvi Ascot, na ponta Sovereign, ao contornar a curva, chegando da primeira para a segunda metade da grande curva final, na ponta Sovereign, 4, 5, 6, corpos em Nebo segundo, um corpo inteiro, Japão corre em terceiro, e a 3 da manta ensinando o caminho ao contornar a curva, chegando, contorna uma curva, chegando, e entram pela Revenal do King George VI, e da Queen Elizabeth, Stakes, 2020, prova internacional, de grupo na ponta Sovereign, dos corpos, vem de galope, Nebo com o Lanfranco de Torres, se mexendo o dorso, Japão empurrada, corre em terceiro, Lanfranco de Torres, olhadinha para trás, vem de galope, Nebo vai botando do lado, agora o Frank de Torres baixou, curva em Nebo, vai dominando cabeça, pescoço, meu corpo, corre inteiro, Sovereign, segundo, Japão, correndo em terceiro, na ponta, Nebo, verde, mangas brancas, faixa, boné rosa, da ajuda, mano, faro, do príncipe, Khalid Abdullah, mantém 4, 5, 6, a fenomenal, incrível, Nebo, mantém vários, corre, vantagem, Sovereign, segundo, batida longe, Japão, terceiro, Nebo, 4, 5, cruza, mano, faz, final, Nebo, Sovereign, Japão, corre demais essa égua, sensacional, na italiana, com o centro, que é o Saddles Wells.